Olá pessoal, tudo bem? Passando aqui para apresentar para vocês essa escandália 80 baixos, tá? Mostrando para vocês como que ela está. Tá bom? Tá com um protetorzinho de fole. Folezinho dela original, tá? Fole original. Né? Pressão muito boa, ó. Pressão de fole tá excelente, abafadores, né? Tem abafador. Você tem aqui sete registros, tá? Para você usar. E funcionando todos em perfeito estado, tá ok? Tecladinho tá bacaninha, é um instrumento que está revisado. Estamos falando aqui do instrumento da década de 40, 50. Obviamente que esteticamente ele está uns 70%, não é um instrumento que está 100% esteticamente, porque. Instrumento usado, né? Mas por dentro está impecável, afinação boa, tudo impecável. Não é um instrumento aqui que sofreu nenhum dano maior, né? Então, toda revisadinha, vou tocar para vocês ver e conhecer os timbres, né? Vou começar aqui pelo clarinete, tá? Passando um sonzinho para vocês escutarem. Vamos lá. Esse aqui é o. Que é o Marson. Esse é o Master e o violino. Na baixaria, o gravão mais agudo, acordes muito boa, viu? Excelente, toca um pedacinho aqui para vocês só escutarem o timbre dela, tá? No master mesmo, vou tocar no master, tá? Você que não quer pagar muito caro no instrumento, tá aqui uma excelente opção. Você compra essa sanfona num preço muito bom e estamos falando aqui de uma Scandale italiana, beleza?